Mano, Como acho é que que vai ele vai funcionar? chegar mostrando aí agora. Mano, que porra é essa aqui que o Lennon tá cheio de adesivo no corpo, mano? Isso é nem. É Meta decal, novo, fala, amigão. é o meta, né? Não fala ele, Meta não. É o novo, meta, amigão. pai. É o Meta meta, novo. pai. Aqui, ó. Quer colocar também? Cara, tá parecendo RC, Caralho. mano. Que porra é essa, viado? Como é que você Fala fez isso em aí? decal que ele coloca ali. Coloca decalques. Tem Deixa eu ver, vários tem aí, que ser, pai. tem Esse que é ser o aqui. meta. Até no Metrópole Roleplay eu faço isso aí, Meu pai. meta agora é o Super Saiyajin Blue, ô galego. Ah, entendi. Ah, decalque, caralho, não tinha visto isso não, mano. É, pô, tem uns adesivos da hora aí. Sabe o que é que eu faço lá? Em vez de ficar comprando roupa por diamante. Não vou falar, deixa quieto. Os caras vão Eita! É tirar. algum Agora decalque bug? por diamante, agora foi Eu acho mal. que algum não bug não vai falar, deve Parabéns, ser parabéns, galego. Alguém vai de Lenão. Não Agora precisava você ter vai falado. Não vai falar, deve se ser eu bug. comprar roupa por Boa, diamante, boa, amigão, coloco a roupa boa. Aí lisa se e amassou, coloco hein? decalque, pô. Porra, é o meta. Não Aí. precisa gastar Não, diamante, mas eu entendeu? acho que a ideia era essa mesmo, pô, não era não? Pra dar uma diferenciada nas roupas. Amanhã já não tem mais Espero no que server. seja. Amanhã, Espero que seja. espero que quem tenha aproveitado, a tenha aproveitado. Amanhã Quem saiu essa usou, quem não usou, não usa mais. Olá, gente, boa noite. Opa, Cintia Maragão, de boa, a gente tá falando nada demais não, viu? Pode manter do jeito que tá não. o metrópole lá. Tá bom, se eu só avisar, o moderador vai ficar aqui com vocês, tá? Ele vai estar mutado aí, mas se vocês precisarem de qualquer coisa, Certo. chamar. O Rick vai estar aqui com vocês, tá bom? Pra acompanhar, Didi, eu vou estar... Oi, eu acho que nosso lado aqui tá pronto já também, só o lado deles lá que tem que ver, que aí já pode dar, ali. Tá bom, já vou alinhar isso. Aí o Rick vai ficar aqui com vocês, se vocês precisarem de qualquer coisa. Só chamar o Rick aí, ele já tá descendo aqui. Eu vou ficar na cal lá de cima com o pessoal do Dev pra ajudar a olhar tudo, tá? Antes de começar, você pede também pra tipo, se eu vir juntar na cal, explicar como claro, é que vai ser, como é que vai funcionar, como que é os comandos. Sim, dá um godzinho aí também na humildade do lagarto. Pode deixar, o Rick vai ficar aqui ajudando vocês e o Dev já desce aqui, tá bom? Tá bom. É nóis. Valeu, Didi. E aí, Rick? Valeu. E aí? Boa, meu mano. É, Rick, pra vibrar com nós, hein, caralho. E aí, ô, Rick? Mesmo. Ô, Rick, você entrar nessa calquinha, você sabe que você já tá num time só, né, ô, Rick? Papo reto. Rick, dependendo de onde tu tiver, fica dando isso aí em cima dos caras. Se tiver gente, tu dá... tá ligado? A gente vai saber. Fechou? Faça alguma calma esquerda, né, qualquer coisa, eu vou falando... Quer combinar um barulho? É, vai dando uma... Vai tela, vai dar a tela aí. De acordo com os comandos. Exatamente. Nossa, mas o pior que tinha você escolheu, velho. Parabéns. Cadê o Bira aqui, velho? Com o braço aqui. Como é que você fez isso aqui no braço? Mano, é decalque aí, Sapeca. Só sem lógica. Os caras estão na nossa meta, ele não é lá. É que é, não ficou nossa fera, meta. Viu? Isso aqui ficou fera. Ô, galego, mas. Se eu, Qual se eu é o tomar número tiro aqui no decalque, eu não morro, não? Não, mas não, o decalque. Aí também, né, amiga? Calma aí é também, uma né? escrita, não é um escudo, pô, né, velho? É, pô, não é escudo, não, pô. É porque a escrita tá fora do meu corpo. Automaticamente é como se eu tivesse com um corpo maior. É como se tivesse decalque aí. Ele Ilusão fica certinho aí. No moletom. No moletom ele é, exatamente. Né? No moletom fica clean. No moletom. Qual que é esse aí que tem esse detalhe no braço? Tem aí? Vários, tem vários, Sapeca. Tem vários, tem detalhes aí, pô. Tem vários, tem uns quantos camisas, tem uns quantos no PT braço. Aí. Vê se tu tá com a mira aí. Aqui ele carrega, rapaziada. Você não me deu PT, não. Você passou PT? Passei, passei. Então eu tô bugado, mano. Pra mim eu tô sem nome, tô sem nada. Nossa. Só que tem que dar Vai ser clear. De fura? Debug. Vocês estão com dinheiro? Mano, tô bugado, eles, então vou ter eles que dar mandaram um 10 mil aqui. Quem precisa de dinheiro? Chegou pra mim não esses 10 mil aí, Doc. Eles mandaram. Eu tô com dinheiro aqui, quem precisa de chegou dinheiro sim, aqui, tô mano? Tô na mão, tô na mão, tô na mão. Vou ter que tomar um leve chá, mas sabe que eu tô com medo de voltar do chá e não ter eu cuidado aqui, nada que eu fiz, mano. Olha como é que eu já tô aqui, galeguinho. Não, tô vai lá, mano. Caralho, vou ter que fazer tudo de novo, quer apostar quanto, mano? Vai, vai ser isso aí, não consegui achar esse aí dos braços que você tá aí. Tá bom. Que deu com cara, deixa eu olhar pra você qual que é o decalque. Deixa eu olhar pra você qual que é o decalque. Deixa eu olhar pra você qual que é o decalque. Deixa eu olhar pra você qual que é o decalque. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Vou ficar vou assim ter mesmo. Que dar um RR, mas eu acho que vai voltar tudo zerado. Vai não, pô. O cara tá perguntando cadê o Purpô. O Purpô tá timidinho mesmo, né, japonês? Eu tô, velho. Ô, Purpô, e aí, mano? Você entra na calça, você não dá um boa noite, você não fala aí, rapaziada, Ô, louco, você não, não vibra um com boa o time. Noite? Calma aí, não. Aí... Aí é complicado, coisa, mano, já, a né? galera vai ficar assim. E é isso, aí, cheguei mano. Na calça de boa noite todo geral. Desde que tu falou mal dele, lá de Coringa, ele tá mal assim mesmo, mano. Eu falei mal do Purpô, é? Falou. Onde? Aonde que eu falei dia mal lá, do falou. Peida, não, tu vai ser homem? Aquele tu vai ser homem, dia lá você falou. Pode me relembrar que eu bato no peito, tropa. O que aconteceu? Tava você, o Biro e o Dedé falando mal do Purpô, que você não, tá ligado? Não curtiu na época que ele foi da França. Aham. Muito reprimido, essas paradas. Por isso tu não chamou ele pro bonde do Levi junto com o Miquel, tá ligado? Caralho, viado. Eu falei isso, é o Purpô. Caralho, hein, Miquel? Ué, eu não sei, se tá, os caras tá falando que você tá falando pro minhas costas. Ah, mano, não, se ele falou, eu devo ter falado, irmão. É porque o bonde do Levi, querendo ou não, Purpô, não é muito sua cara, não, mano. Você tem uma bala um pouco acima e a gente gosta da bala um pouco abaixo, tá ligado? Ué, como assim?
Caraca, mano, mas aí... Peraí, Miguel, você tirou pra merda, hein, O que foi que aconteceu? Eu tava multado, mano. Nada não, Miguel. Nem queria falsão aí, na calça. Valeu, rapaziada, é nóis. Tem alguém falando mal de mim, não, né? Nada, só o dono do evento, só brinca. Nossa, agora eu tô com arma. Agora eu tô com arma. Ai, caralho. Alô, capitão. Opa, e aí, CEO? Eu vou puxar o outro capitão ali, peraí. Puxei. Alô. E aí, irmão? E aí, Yuri 22, tá preparado aí, mano? E aí, lá de Coringa, tô preparado, mano, e aí? Aqui eu também tô. Tá os dois capitão aí, né? O capitão de cá já deixou o time todo pronto aqui, mano, tem que ver o capitão daí. Não, então, mano, tava tendo só um certo empecilho aqui, que se chama dona, mas já foi resolvido já. Já tá tudo certinho. Tomara que o dono não apanhe hoje também, mano. Nossa, o cara deve estar passando por uma semana meio estranho. E aí, como que vai ser? Vai ser MD3? O que vocês querem fazer aí? Mano, então, senhor, não tem nem ideia de como que vai ser por causa do tempo, essas coisas. Tem que ver, a gente normalmente tá fazendo MD3 em todos os jogos. A safe que nós calculamos, se eu não me engano, ela tá de aproximadamente 17 minutos. Ah, então acho que MD3 então... é bom. O que você achou? Mano, você aqui manda, dog, eu não manjo de verdade quanto tempo paga, tipo, é 17 minutos, o mapa vai fechando, é isso? Exato, isso. Só que 17 minutos gente... pode ser que todo mundo morra antes ou não, mas 17 minutos pode ser também que o salseiro acontece no final do game, tá ligado? A gente pode fazer assim, a gente pode rodar uma primeira partida, aí vocês sentem a energia, a gente volta, conversa, aí vocês decidem o que vai ser. Pode ser. Vocês que sabem, como um teste mesmo. Pode ser. Bora rodar uma MD5 já então, pô. Bora MD5 pra não ter erro, velho. Pode ser então, MD5. Isso aqui, mano, é porque assim, né? Tá fazendo a série inteira MD3, né? Mas eu acho que no GTA, mano, o MD5 é legal, porque GTA a galera gosta, tá ligado? Não, bora então MD5, sem erro. Bora pra cima, velho. Aí vai ser o mesmo esquema. A gente vai pegar vocês aí, vai sendo teleportado automático, vai dar a mensagem que começou. É safe, vai e pronto. O que vai acontecer? Sobre transmissão. Eu vou ficar nessa sala aqui transmitindo. Assim que vocês morrerem, vocês podem colar aí pra vocês pegarem tela geral, assim, sabe? Mano, que mira é porque essa, eu não consegui abrir no canal da Metrópole lá com um delay. O foda é isso, o foda é que também ficaria sem delay, né? Pra o pessoal assistir. Eu não tô com delay, não. Você tá com delay, Tô sem delay também, tô sem delay, mas é porque vamos supor, você tá com a sua tela aí, tá ligado? A sua visão de jogo. Quando você morrer ou eu morrer. Vai ter uma tela aqui que vai ver, tipo, a visão de cima, tá ligado? Aí consegue ter lá geral, aí fica melhor pra assistir aí. Por causa que nós dois, provavelmente, vai ser um dos primeiros a morrer, que nós não tem muita qualidade na mapa. Beleza, mano. Vai falando isso que é o meu gás que eu preciso. Vamos pra O problema aqui é que eu iria abrir essa live no canal da Metrópole mesmo, como um link lá, mas o Petar, não sei o que aconteceu com ele, ele não tá respondendo. Tá, fechou. Ah, o único problema é que se eu puxava... aqui qualquer coisa, não? Mas aí o BO é que aí vai ficar sem delay, né? Essa visão aérea, é o que eu tô pensando agora. Cara, eu se fosse vocês, abria, tipo assim, no canal de alguém aí, pode ser qualquer pessoa e deixa avisado lá. E aí deixa que todo mundo da galera que quiser ter lá, pode ir pra lá. Entendi, eu vou fazer o seguinte, eu vou botar o meu canal, não vou deixar áudio nem nada... Quando o PH e o Jean vim com a pica, eu passo pra você, tudo bem? Pode mandar pra mim, então. Tá bom, então fala na entender. Live. Ó, pra mim eu entender. Me responsabilizo, PH e Jean, pela pica aí do que eu pedi. Exato. Galera, pra vocês que vão tentar entender depois. Basicamente, eu e o Yuri tá fazendo um confronto. E aí, tipo assim, tem a minha visão do meu boneco e o Yuri tem a visão do boneco dele. Mas suponhamos que a gente morra, pro conteúdo não ficar morto e a gente não saber o que tá acontecendo, vai tá tendo uma transmissão que é em visão geral, com delay. Quanto tempo de delay, hein? Uns 4 minutos? Acho que eu vou botar uns 4 minutos. Vocês que sabem, eu coloco aqui o tempo que vocês quiserem. Pode ser 5 minutos, então. 5 minutos que aí a gente consegue assistir por lá. Tá, aí vai ficar sem áudio, sem nada, vai ser tipo um clean feed lá. Beleza. Não, tá perfeito, entendi. Então se não é morrer, vai mandar um link da live pra não entrar, isso? Exato, que aí a gente consegue assistir por lá. Perfeito. Já vai estar online lá. Só vai fazer live telando hoje, dogão. Vamos pra cima. Ô Yuri, você... Vai entrar no BO, mano. Nossa, eu já tô com o meu time pronto aqui, mano. O meu também tá pronto, mano. Só quero encontrar esse cara de moicão então, vermelho no meio da cidade. Eu vou só organizar ali. Ah, mas tá meio. Eu vou.
Eu vou só organizar ali da minha live mesmo e aviso vocês. Hora que tiver tudo. Beleza, mano. Valeu, mano. Vamos valeu, pra cima, valeu. Mano. Vai se fuder, Yuri. Vai se fuder, Yuri. Tira dessa cal, velho, aqui. Deixou quieto, velho. Ó, oh, mano, minha mira tá tenebrosa, velho. Eu vi ele não, mesmo, não esperava nada menos disso que você, né? Papo reto. Caralho, Jimmy, alguém consegue Jimmy colocar tá a como chama? Munição aqui pra mim, pra eu ficar aquecendo minha mira aqui, velho? Porque comprei, eu acho que vai dar merda. No caso, alguém tem nome, né? O nome do cara é Rick, beleza? É, o Rick. Ah, é, o Rick tá na cara. Ô, Rick, faz a boa aí, Rick, pra mim. Como é que eu faço aqui, ô? Qual arma aqui? ID 119. Olha aqui, não. Arma. Vai ser de mim, tá? Oi. Ué, cadê? Não queria nem falar, nem fazer picuinha, porque não é do meu feitio esse tipo de coisa, mas o Rick tá falando mal de tu aqui, mano, enquanto tu saiu, tá ligado? Já falou, aí, já falou. Não, pior que é verdade mesmo, não gosto de fazer. Não, mas eu não sei falar, né? Aí ele vai ter que ser pra assumir o papel dele, tá ligado? Mano, se for da minha mira, eu deixo ele falar, tá ligado? Porque ué, só no celular, mano. Ué, tá tendo como ver, não? Só no celular, eu acho. Aqui, ó, na entrada aqui, ó, sapé. Fica aqui. Eu tô imortal, tô imortal. Nossa, no bar, né? Faz mentira até, velho. Mas. Ô, Rick, ajeita o envio aí pros cria. Não tem slot, velho. Quantos que eu posso adquirir aqui? Eu tô pra treinar o track, hein, Corinho. Mano, tipo assim, eu não sei. Eu não sei. 60, Dedé. Ô, Cross, passa um conceito básico aí do GTA, mano. Eu vejo um cara correndo. Eu sou o primeiro a rolar ou ele é o primeiro a rolar? Ah, ele, hoje em dia é ele. Antes era você. Então, se eu começar a combar primeiro, eu só rolo depois que ele rolar. Exato. Isso. E aí tu vai dar uma vantagem. Tem uma parada melhor também que tu pode fazer hoje em dia no conceito, tá ligado? F8 kit. Não, também não. Também não é assim. Não ia desculachar. Posso falar? Vai, fala aí. O Ninja, ele abre live entre 11 horas e meio-dia. Vê tudo que ele tá fazendo e faz tudo ao contrário. Pode ter certeza que vai dar bom, mano. Mano, mas o Ninja, ele vem... Não sei se ele pede a galera dele pra mandar os clipes dele, mas o Ninja, ele vem amassando em ammunition, em ações assim, velho. Se diz aí, parece que ele tirou até um X1 contra o Mikes, esbagaçou o Mikes. Eu deixei ele ganhar, cara. Esse é o problema aí, ô Coringa. O cara só puxa o highlight, entendeu? Ele puxa 19 ammunition, perde 18, ganha 1 e te manda lá no WhatsApp, tá ligado? Fazer o quê, né? Dedé, tô com medo aqui de tomar, nossa, mano. Nossa, gol do galo, mano. Mal que, meu irmão. Tomei o negócio. Como é que eu faço aqui? Tu quer fazer o quê? Te passar os energéticos que você pediu, pô. Mano, aperta o aspas, aí arrasta. Ô, o Galo é muito doido, Galo. Mano, o ponto, manda no ponto. Esse cara, o nome dele é Libertadores, mano. Como é que o cara crava 2 gols, mano, no River Plate? Enviar. Nossa, mandei tudo, velho. Nossa, pera aí, então. Deixa eu te mandar aqui. Aí é foda. O cara é a porra do Daverson, velho. Toma aí, ó. 50. O Davin é pica, não tem como. Pior que ele é, não tem como, né, Mirão? Não tem como, não tem pra onde correr, mano. Compra mais aí, compra mais pra tu aí. Libertadores é o nome dele. Ih, acho que vai mudar o dano das armas, hein? Acho que vai mudar o dano das armas. Que não, hein? Será, gente? É safe isso aí, não é não? É safe, é safe. Acho que é safe. Que é safe, é safe. Rick, faz favor pra mim, deixa o pessoal com... Aí desanima. O VIP admin e pro pessoal ter mais slot aí, fazendo favor. Nice, Jojo. Eita, vai ter pro outro também? Didi, vai ser fuzil ou vai ser five? I don't know. O Gira vai... Alguém traduz? Vai RE. Vai dar RE. Vai ter que ficar comprando comida pra comer durante a guerra? Eu acho que não vai precisar. Eu acho que vocês estão vão ficar com a sede e com a fome infinita aí, se eu não me engano. Não sei. Não sei falar pra vocês sobre essas coisas, porque eu tô na organização. Não, fechou. Já tô me alimentando. Vou botar uma roupa VIP aqui, viu? O que a gente pode criticar falando fazer favor aqui, que a gente já vai pegar pra Cris já. Eita, vai começar? Meu Deus. Eu tô aqui pra criticar. Olha o PV rapidinho. Ah, peraí, deixa eu só descer ali pra ajudar o Wagner. Vou só esperar o VIP admin aqui. Pô, vai subir um patch note que vai ter no RE, hein? É, pra nós saber, nossa, né? Se vai arrumar as armas. Ela vai dar um estouro daqui a pouco. Olha na sala da DM. Eu vou te falar a verdade, se eu trabalhasse na administração, mano, eu mandaria uns 10 caras, mano, Dog, tomar no rabo, pelo menos. Evita, Doug. Um dia. Ai, mano. Galera, silêncio que o Rick vai falar as atualizações aí depois da RIA. Rick, tem como você dar o change log aí? Pra mano, aqui já caiu o server, aqui pra mim já caiu. Rick! Também caiu. Nossa, que aqui caiu. Também, aqui em Maceió já caiu também. Tá pra vocês ou aqui caiu? Rick! Deve ter sido. Aí é foda, rapaziada, aí é foda, mano. Eu libero meus energéticos, velho. Gastei 500 diamantes energéticos e limparam tudo, velho. Pelo amor de Deus. Rapaziada, vai começar o confronto, tá? 10v10, pra você que chegou agora na nossa querida live.
Nosso time é Coringadas, Biro PJL, Dedé, Galeguinha NS, Cross NS, Lenon NS, Miqueias, Ovotos, Purpou, Rick... Não, peraí, o Rick é o nosso... Ele tá do nosso lado também. Tá é, o Rick tá no time, nossa torcida organizada e SPK. Vamos que vamos para o tudo ou nada. Entraremos no 5M. Aqueci a mira ali já deu pra ver que eu pinei um pouco, mas é porque todo mundo tem que pinar pra acertar. Então se eu já pinei no treino, no jogo eu acerto. Voltei pra avisar que temos a lojinha, é fuzil, tá bom? Tá tudo na lojinha, na hora que vocês estão lá, na hora que vocês voltarem, certo. Dá pra vocês comprarem. Acho que é um real só, tá tranquilo, tá bom? E o Rick vai colocando o VIP admin pra vocês. Fechou? Sim. Ok. Ok. É nóis. E aí, o Didi, mas você não me respondeu. Quem a gente vai poder criticar? Ah, eu não sei, Galego. Vai ser o DRKZ, então. Galego, o Galo tá metendo 3x0 no River Plate, mano. Que isso, não é possível. Juro, mano. Gol de quem? Do Devinho de novo? Mano, não sei, viado. Não, se ele meter um hat-trick pra fazer uma estátua dele amanhã lá na toca, lá no bagulho, ele ia falar Toca da Raposa. Na Toca, você tá de sacanagem. Paulinho. Que isso, nossa, mano. É, aí esquece, Galo na final da Libertadores, hein? Caralho, Galo na final da Libertadores e da Copa do e Brasil. E da Copa do Brasil, é. E posso falar, 70 minutos de jogo, filho. A chance de sair mais um ou dois aí é loucura. E foi assistência do Davidson, que é isso. Mano. É isso, o Galo não ganha nenhum dos dois. Pera aí, Biro, que é isso, Biro? Oxi. Não. Que chato seria, hein? Caralho, né, mano? Que isso, meu irmão, aí não. Posição, mano. Oh, voltou, hein? Já tô logando. Foi pro anime, eu tentei dar barra god, rapaziada. Aí foi foda, mano. Nossa, tô com VIP admin. Dá barra god aí, só pra testar uma parada aí, mano. Não, você não, acabou de falar o que acontece. Tô zoando, caralho. Fake news. 4x0, os caras falaram? Não. 4x0 tem como não. Tá, deve estar comemorando ainda o terceiro gol, mano. É. Dá unspec aí na FIOT. Lembra dessa, Dede? Eita, eu tô com tag admin, ué. É VIP admin. Ô, Miquel, tem como você botar meus carros de volta na garagem, então, fazendo favor? Tem. Qual que é o passaporte? 119, pai, fazendo favor. Você não possui o atlist, eu falo que eu tomei ban, pô. Tentei dar barra gosta e tomei ban, pô. Aí, Rick, salva nós aí, xará. 137. 137. Mano, 137. É o Rick, painel, como é que funciona aqui a loja painel, que falaram? Não, é hashtag 55, hashtag 55, painel. Na hora que começar, vai ter uma lojinha pra vocês. Vocês comprar os negócios. Ô, essa tag aqui, ô Rick, eu consigo fazer o quê? Que eu tô com tag de admin vermelha, é o quê? Você tem mais espaço no inventário. Essa é a vantagem da tag admin? E todos os slots. Eu tentei dar no Twitter, foi expulso. Boa noite, Batman. Tá, porra. Aí, você tem que trabalhar aí durante o dia aí, resolvendo todos os motivos aí da... De problemas da cidade, tá, Miquel? Tem um cara que tá abrindo ticket aqui reclamando. Você algemou ele e não voltou pra prestar socorro. Henrique, 155, tá o painel? 155, tá. Isso, o painel, o ID do jogo é 137. Você tentou dar barra God e foi... Nossa, eu fui quicado, falou que eu não pude. Só passei um kick. Você pode culpar o Coringa aí, ó. É dono também, pô. Mano, hoje, galera, eu não quero problemas, eu só quero soluções, só quero sorrisos no rosto, só quero felicidades. O Galo está ganhando, isso é mais que motivo para todo mundo ficar feliz. Ó, só vi avisar que é só relogar que vocês já estão com o VIP admin, fechou? Já tá aqui, já tô online. Yes. Didi, consegue liberar, Didi? No painel, hashtag 155 e eu perdi a WL. Como assim? 3x0. Falei mal do DRKZ, ele tirou minha WL. Deu nem tempo. Oi. Aí depois você fala com ele. Eu não tô zoando, tô zoando. Foi porque eu dei barra God. Eu pensei que tava com a de mim, dei barra God. Você deu. Você foi quicado? Você tá, você tá banido? Eu perdi a WL, aham. Não, só pera perdi. Deixa eu avisar o Giro ali em cima. Onde que é pra se reunir aí, pessoal? Mano, a gente tá no mesmo lugar aqui, Sapeco. Mano, o Dedé fez eu alugar uma moto de 500 diamantes aqui, velho. Não tem um centavo pra comprar o energético e vocês vão puxar ainda. Nossa, é mesmo, tem energético, compra mais pra mim. Ah não, na lojinha deve ter, Na lojinha tem que ter. Ô, Rick! Oi? Ô, Sapeca, também sofreu da malícia dos diamantes, os meus foi tudo. Você consegue me puxar a mão, cara? Peguei uma moto aqui que acabou os diamantes. Qual que é seu ID, Mikes? Que isso, que isso?
É 31,59. Nossa, nossa, que calma, que aqui calma. Pra perto deles? Eu tô sem trabalho, hein? Eu tô muito longe, eu fico meio assim. Nossa, agora eu grudei. Agora eu grudei. 31,57? 59. Que já foi um. Para, para, pessoal. Já foi 201. Valeu, Henrique. Tamo junto. Muito obrigado. Você consegue também me dar arma e energético? Me dar? E ataque? Me dar, foda. Nossa. Eu falei, me dar. Chega aqui, Miquel. Vamos ter uma aulinha. Aí, ó. Homem, puxa. Ai, não, não está aí. Aí, mano, que golaço do Davidson, hein, mano? Primeiro. Bizarro, né, véi? Mano, o bichão driblou logo o goleiro na cena, mano. E seu Vasco, galera? Ai, mano. Tá bem, graças a Deus, né? Nunca odiei tanto super-herói na minha vida igual deu o Hulk, mano. Voltei. Só, preciso que vocês mandem o CD certinhos ali no geral, todo mundo que tá aqui na call. E pra avisar que vai ser transmitido com 5 minutos de delay na live do CEO, ok? Onde que... Como que manda no geral? Barra Mi? Não, pô, no Discord. Aqui no Discord. Ah, tá. Chefe, aqui no Discord, fechou? Só pra a gente poder alinhar lá a parte das equipes de vocês. Só mandar aqui. Caraca. Eu dei game, né, Odidi? Mandei. Yes. Muito top. Mandei. Manda, rapaziada. Manda pra gente começar essa parada. Muito obrigada. Vou pedir ali. É o HS tá em 17 metros ainda ou mudou? As armas são ruins mesmo. Não é arma de PVP player. Só pra te tá bom? Beijo. E o agachamento de 10 segundos? É de roleplay também. Não acha ruim, não. Play, você consegue se agachar sem parar na vida real. Deixa eu pegar o ID da galera lá pra levantar os times. Tomar os glutes ou a votos ou não? Porque se não, pai. Lá é ele. Como é que é o bagulho? Mano, tem tantas possibilidades de fuga de moto, né? Será que tem alguém que não consegue dar fuga de moto, mano? Tem. Esse lugarzinho aqui, tudo carro já não entra, ó. Fuga certa. Mas e se tiver uma moto atrás? Não, mas... É, aí tem isso. Ah, por que vocês estão mandando aí o ID no chat, o Miquel? Era pra mandar ali, porque... Pediri? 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 Ô, Rick, consegue jogar uma robôzona aqui no meu peito? Como é que eu vejo meu ID? Abre a mochila. 278, tô aqui não. 478. Liberaram eu, tô voltando. Rick, consegue liberar minha moto aqui no pátio da DP do Raed? Caraca, a minha aqui, liberou, viu? Aqui então liberou. Tem uns fuga massa, mano. Esse aqui. Tirar de onda. Mano, que barulho de panelada do nada é esse, mano? Opa, acho que foi aqui, pessoal, foi mal. Tá batendo a marmita direto na panela aí, ô Sapeca? Não, tem que fazer, né? O cara come prato de ouro maciço, por isso que faz esse barulho aí. Mano. Ô Galego, tá aí? Caraca, que é ouro maciço, mano. Ouro maciço. Só pra entender. Então, se não sendo colado, não vale a pena HS. Vale, tudo vale a pena HS. Dá mais dano HS do que o peito. Só que, tipo assim, 17 metros não vai ser hit kill, tá ligado? Entendi. Não tem pra onde correr. 17 metros não é hit kill nunca. Eu não sei ninguém que é 17 metros, velho. Vamos fazer a demonstração aqui, galera. Mano, é um lado da rua, Sapeca, mano, literalmente. 17 tipo metros, assim. Ô, Sapeca, eu vou te falar bem aqui, ó. Tá vendo essa moto aqui na esquina? Se você der um tiro nela daqui, ó. Você tá a 17 metros dela. Ô, Rick, 137 do Pedro Hyatt, por favor. É tipo, é um lado. Eu acho que, tipo assim, eu e você estamos a 17 metros aqui, ó. Não, eu pra tu, Biro? Nossa, que bica! Ah, e você pra mim e eu pra você mesmo, é a mesma distância. É onde não, mano, você é louco, cara. Isso aqui do lado, isso aqui não é 17 metros nunca, cara. É 17 ó, aqui, entre ó, eu e você aqui, já não é 17 dois, metros. Aqui, três, é esse aqui, quatro, ó. É esse aqui, ó. 5, 6, 7, 8, 9. Mano, eu acho dez, que tô pensando onze, rajar no peito de longe. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 passos. 22, é esse aqui mesmo, de que cada passo deve ser 0,3 metros. Não, oh, não, mano, isso aí dá. Eu tenho certeza que se eu der um HS no Galego, ele tanca. Eu tenho certeza. Não, não, dessa, você vai me matar. Você mata. Não, fica pra lá, Beirão. Daqui você vai matar. Se não eu vir mato. Pra cá, você já não mata mais. Pode confiar. Aqui já não mata não, mais. Não mato. Mas eu aí... fiquei um dia inteiro testando quando eu fiz a lojinha. O cara tava parado de costa, eu tava colado nele, 17 HS. Eu quitei na hora. Lá, pra vocês terem a noção, lá do metrô, da joalheria. Combate login? Do mano, mas peraí, vocês estão calculando baseado em MTAR, né? E se? Não. Agora vai ser uma G3 de Atatis, né?
Ou não? Não importa, é o mesmo dano, Coringadas, é o mesmo dano. Dali no Coringa é 22 metros, mano. Por que a gente tem que xingar mesmo? Não, daí mata, pô, não é situação, possível. Irmão, tu tá no meta hoje total, o meta do Metrópole é você ficar dentro de um carro blindado, dando tiro nos outros de drive-by. Tá louco. Vai ver melhor que imitar, pô, e qualquer fuzil. Oh, nossa, faz isso não, vai, por favor. O que aconteceu? Ai, ai, mano, ai. Ai, ai, mano, ai. Foi isso aqui, mano. Oi, Batman. Tudo bem com você? Tudo ótimo, e você, lindão? Tô bem também. Que bom. Eu ia até falar que o SPK fala mal de tu, mas não fala não, ele fala mal bem, tá? Isso que é foda. Ele tinha uma intriga aqui, mas nem dá também, mano. Mano, uma vez ele chamou bate, de vendido favor. Pra mim, seu bar. Ele o quê? Uma vez o SPK te chamou de vendido pra mim. Ô, oh, bate bem mal vendido, me abandonou os caras. Me traiu! Mano, tem que ver também que o SPK, ele tem algumas paradas com muita gente, né? Então o errado tá sempre o SPK, mano. Vamos pensar assim. Que isso? Como assim? Tipo assim, a gente tem que calcular que... No final da moeda, né, mano? No final da moeda, quem Colômbia, tá né? com mais... Isso é Colômbia também, sabe? Tem que começar a discutir nada. Tem como, rapaziada? É foda, sabe? Que é foda, sempre pesa pra você, pai. Peraí. Ô, vocês acham que se eu começar a montar a tropinha em 2024 já é muito batido pra tentar bater nada, de frente? Não, tu vai hypar de novo, tá ligado? Vou suado, fazer isso, tipo uma guilda, né? Usa as mochilas também, usa a mochila, velho. Fazer encontrinho no shopping. Aí, né? A mochila. É, pô. Fazer isso encontrinho no shopping. Tá hypadaço. Mano, se você quiser inovar, sai dessa de mochila. Começa a usar a máscara de emote. Ah, nossa, beleza. Valeu. Tamo junto, Viral. Talvez essa história de colete é melhor, né? Um cordão de neve no peito. Me executaram aqui. Os cara lança tá... tendência, velho. Usa decalque. Nossa, decalque eu gostei, decalque, mano. Tropa do decalque, é top, eu tô te falando. Nossa, imagina eu chegar na praça e falar, mano, tira esse decalque aí, mano. É da tropa. O pior que tem um decalque diferente, então dá pra você, mano. Falar que assim já era. Tira o decalque da tropa aí. Morri. Oi. Mano, por que você tá demorando, hein, pessoal? Alguém sabe? Palpites? Coringa, o cara mandou no meu privado aqui. Por favor, mano, me pede pro Coringa adiantar isso. Amanhã tem que acordar 5 da manhã. Sou o CLT. Mano, mas pessoal, não é eu, nosso time já tá todo aqui, velho. Foi eu que mandei a mensagem. Então, mano, a Yuri foi hackeada aonde? Ele já fala rindo já, cara. Ele já fala rindo, cara. Meu Discord desconectou também. Pô, pior que meu Discord desconectou também, eu mudei a senha na rápida, velho. Não, meu também. Desconectou do telefone, do PC, de tudo, também. Mano. Foi porque falaram o nome do Pedir aí, mano, é foda. Acho que foi o Discord que bugou, pô. O meu não desconectou, não. Ei, sem violência, cara. Não desconectou, não, rapaz. E foi só entrar no Metrópole, hein? Pode olhar. Mano, furaram meu pneu, velho. E eu nem tô armado. Dá uma olhada nos dispositivos aqui. Quando acontece um acidente, já trocou de conta, pode crer. Eu acho que Discord ser hackeado não é tão grave, não, é, mano? É, pô, você é louco. Depende, né? Depende, pô. Tem muita gente que usa Discord pra tudo. Não, meu Discord é só pra live, mano. Mano, e se botar uma duas etapas? É, eu coloco duas etapas. Tem duas etapas. Mano, eu tenho duas etapas até pra fazer o login no meu celular, mano. Aquela senha lá. Ah, esse Mikeias, né? Tem que colocar a primeira senha, depois tem que colocar a segunda. Mano, eu tenho duas etapas pra entrar no aplicativo de verificador. Caralho. De máscara aí. Caralho. O cara tem que ter dois verificadores aí. Flá, flá, flá. Ah, vamos me matar aqui, ô. Rapaziada. Sou como eu morro. Não, mas tem gente andando de moto e tem gente a pé. Calma aí, vou entrar nas lives dos inimigos aqui pra dar uma olhada. E aí, Sonic? Que isso, guru? Ai, meu. Me grudado não quer ter PVPzinho, hein, gente. Pô, os caras tá completo lá já, velho. Já tão completo? Falta o que aqui? Nós tá completo também? Nossa, entrou um hacker aqui em nós. Ah, não, é o Bito. Nossa, é aqui então. Estão em 10 lá, pô. Deixa eu analisar aqui como é que tá, mano, pra nós podermos começar. Pô, oh, mano, eu odeio esse jogo, mano. Pega, para de brigar. Nossa, agora. O cara muito perdeu. Hoje vou morrer, cara vou morrer, mas só tá bom. Para, só, mano. É lembrar daqueles tempos. Mano, que microfone é esse do Yuri, velho? Achei. Boa pergunta. Eu não consegui entrar no Discord, isso, mano. Foi calma aí, mano. Nossa, mano, gente, cara... desculpa se eu também falar merda, cara. Birão. E nem te conto o que é, mano. O Rick tá na calça. Caraca. Aí. Mano. Moto. Nossa, metrópole, pior que é só... metrópole. Pior que é só aqui mesmo, mano. Ele botou só o Rick. Ah, mas vocês nem pra me avisar também, cuzão. Do quê? Não, nada não.
Deixa abaixo. Porque tá frisando, mano. O meu também tá, Birão. Mano, eu não sei se é porque... Cara, o Yuri tá precisando de ajuda.